Solo de... Buenas tardes! Ei, feliz bom? Eu gravei assim lá no outro story. Feliz dia dos namorados, ó, marshmallow. Ó, delicinha. Estamos fazendo mais cedo. Cadê a cara da Constância? Mostra a face aí, Constância. Cadê a Glória? Cadê o Ó, Roberto? o queimadinho dele. E ó, estamos fazendo aqui Ah, mas vai pegar fogo. 6 horas da tarde. Por quê? Por quê? E depois, à noite, tá muito frio, Brasil. Ó, isso aqui fica maravilhoso, não tem noção. O vinhozinho ali, ó. Ó, dentro do marshmallow. Marshmallow de coração. De coração dos namorados.